Olá, estudantes da primeira série. Nesse vídeo nós vamos falar sobre ética e convívio social. Então vamos lá, ética e moral. Aristóteles fez uma análise do agir humano que marcou decisivamente o modo de pensar ocidental. Então esse filósofo vai trazer para a gente essa discussão dizendo que as ações humanas, né, o trabalho, a escola, as escolhas do homem, elas resultam em uma finalidade do bem, né? Elas têm o objetivo de fazer o bem. Então Aristóteles tem essa visão. A gente vai falar um pouquinho aí sobre o respeito às diferenças e essas ideias trazidas por Aristóteles, né? Entre as principais riquezas da humanidade está a diversidade entre os povos. Nós somos povos diferentes. Diferenças de cultura, raça, crenças diferentes da religião. O mundo, ele é mais interessante, repleto de aprendizagens a partir dessas diferenças, né? Coloco aqui, então, nós não podemos ter uma atitude de preconceito com aquilo que é diferente do que nós temos aqui no Brasil enquanto cultura, enquanto religião. É uma atitude de respeito que a gente vai exercer aí com relação à cultura, à moral, à diversidade que existe no mundo, né? E aí a gente tem esse conceito de etnocentrismo, uma visão que alguém tem do seu grupo étnico, da cultura ou do centro que vive, colocando como um plano maior que as outras culturas e sociedades. A gente julga a outra cultura, julga a outra sociedade a partir daquilo que a gente tem como correto na nossa cultura, na nossa sociedade. Isso é uma visão etnocêntrica e ela deve ser evitada. Respeito às diferenças. Olha, eu olho, portanto, a cultura da maioria dos países muçulmanos e percebo que as mulheres, então, usam esse véu, né, para cobrir a sua cabeça. Eu não vou julgar, eu não vou, né, perceber essa moral a partir da minha moral e dizer que ela está errada. Eu vou compreender essa moral, eu vou analisar essa moral, porque a moral, ela é construída de acordo com o local, com o tempo, com o espaço que as pessoas estão. Não cabe, portanto, a nós, dentro da nossa moral, da nossa cultura, julgar. A gente tem que ter uma atitude de respeito. A respeitabilidade é um exercício de cidadania, né? Como, por exemplo, as religiões afro-brasileiras, né? A Umbanda e o Candomblé, essas religiões que vieram, né, junto com os escravos que foram trazidos da África, aqui no Brasil, elas existem e sofrem esse preconceito, né, devido a uma moral. Então a gente não pode julgar a religião do outro, por exemplo, a partir da nossa religião, daquilo que a gente considera como moralmente correto, né? Os cultos de origem africana aqui no Brasil, eles sofrem preconceito. Então é preciso respeitar essas diferenças e entender que nós somos parte de uma sociedade multicultural, né? Essas diferenças é uma das maiores riquezas da humanidade, uma das maiores riquezas do Brasil. Então aqui, por exemplo, né, em 1763, o filósofo iluminista Voltaire publicou um texto sobre o Tratado sobre a Tolerância, né, essa discussão sobre a respeitabilidade, as diferenças culturais. Ela não é uma discussão dos dias de hoje. Respeitar o diferente, respeitar o outro, não é uma discussão dos dias de hoje. E o Voltaire nos chama a atenção da necessidade de reconhecer essas diferenças no outro, de reconhecer essa diversidade, né? Os estudos de Voltaire trazem a ideia de que a gente não pode, né? A gente talvez não concorde com o que os outros dizem, o que os outros fazem, mas nós devemos garantir o direito dos outros fazer e dos outros dizer. Então é esse exercício de cidadania, esse exercício da respeitabilidade, esse exercício daquilo que nos é diferente. Nós não devemos, portanto, ter aí um pensamento, ter uma atitude etnocêntrica, de julgar a cultura do outro a partir da nossa cultura. Nesse vídeo, nós falamos sobre ética e convívio social. Espero que vocês tenham gostado. Até breve!